Olha só como tá linda a minha roseira, gente. Tem mais botõezinhos, ó. Tá tão linda, cheia de rosinha. E tem mais aqui, ó, pra sair. Olha os botõezinhos, que gracinha. Nossa, gente, olha que linda. Eu podei as rosas que já estavam murchando, né? Mais feinhas. Dizem que é bom podar, que aí nasce mais um monte de botõezinhos. E olha só, que lindas. Ai, gente, que gostoso cuidar delas, viu? E elas estão gostando muito aqui desse lugar. Estão ficando bem lindas. Voltei aqui na roseira. Vocês gostaram bastante, né? Estão me perguntando bastante sobre essa roseira. Muita gente nunca tinha ouvido falar em roseira assim, em vaso. Eu conheci há pouco tempo, na verdade, né? É, comprei ela lá na Leroy Merlin, gente. Lá tem tanta planta bonita. E o dia que eu fui lá, eu tive sorte que tinha acabado de chegar as plantas. Então tinha muita planta linda lá. E aí eu vi essa, já apaixonei e acabei comprando ela. E coloquei ela aqui, ó. É, essa roseira, gente, é uma roseira criada, né? Ela não é natural, vamos dizer assim, né? Criaram ela com essa finalidade dela ficar em vaso. Ela chama roseira pendente ou roseira híbrida. E ela gosta de sol pleno, então eu deixei ela aqui que pega sol o dia inteirinho. E as regas, você sempre tem que deixar a terra dela molhada. Não encharcada, mas sempre tem que estar úmida a terra. Não pode deixar secar, porque ela não gosta. E ela também não gosta de sol direto na terra dela. Eu tenho até que colocar umas cascas de pinos, algo assim, pra poder tampar, né? Como eu falei mais cedo, quando as rosas começam a ficar feias, querendo, né, desfazer e tudo, você vai lá e corta. Porque aí, ali vai nascer vários outros brotinhos, né? E vai dar várias outras rosas. Então, sempre tem que estar fazendo essa poda quando as rosas ficarem feias. Que aí você sempre vai ter essas rosas lindas nela, ó. E achei muito tranquilo de cuidar dela. Por enquanto, tá dando super certo, né? Eu tô pesquisando certinho como cuidar e tá dando certo. Eu tô gostando muito. E ela é linda, né? Ela enfeita demais. Hoje vamos transformar esse cantinho aqui de casa, que é um quarto barra home office. Começamos dando aquela mãozinha de tinta na parede. Nessa transformação, vamos contar com os móveis de qualidade indiscutível da Castor. E como é um home office, mas que também a gente usa para quarto de visitas, nós escolhemos o sofá-cama Castor Casal Salerno Max, porque a gente não tinha tanto espaço e como ele é compacto, coube certinho nesse cantinho. Ele é a solução perfeita para quem valoriza a versatilidade e conforto em um móvel só. O que eu mais amei foi o design moderno, que se encaixa harmoniosamente em qualquer ambiente, sem contar que é super resistente. Nós ficamos chocados o tanto que é confortável. E não tem segredo para transformar ele em uma cama de casal, não. Olha só que praticidade, gente. Rapidamente você transforma ele numa cama de casal e ainda conta com um zíper na lateral. A gente não resistiu e foi logo testar. E que delícia ficar deitado aqui. E ele não dá trabalho nenhum para voltar pro lugar, viu, gente? É só dobrar novamente, encaixar as almofadas e pronto. Esse meu é em suede, na cor cinza, mas ele tem uma variedade de cores e tecidos. Escolhemos também essa poltrona maravilhosa da Castor, que é a poltrona Costela Lux Bege. Sua estrutura é fabricada com chapas robustas de madeira maciça, garantindo a durabilidade e resistência. A poltrona parece que abraça a gente de tão confortável. Uma ótima opção para quem quer dar aquele toque de elegância, claro, sem perder o conforto. Conheça essas e muitas outras opções em uma das mais de 300 lojas da Castor em todo o Brasil. E esse foi o resultado desse cantinho que eu simplesmente amei, gente. Os móveis da Castor fizeram toda a diferença nesse ambiente, sem contar o conforto que agora a gente vai ter. E ainda ganhamos muito mais espaço. E além de ter o meu cantinho de trabalho, também tem um cantinho ali para aproveitar para ler e relaxar. Quis também trazer esse toque de elegância e conforto para minha sala. Então usei novamente a poltrona Costela Lux. Deixou a minha sala muito mais moderna e aconchegante. Então experimente você também a diferença que a qualidade Castor pode fazer na sua casa. E conta aqui nos comentários o que acharam dessa transformação. Castor, o seu sonho de conforto e estilo. E eu não quero mais sair desse cantinho aqui, gente. Olha só. Tá muito gostoso, muito confortável, muito aconchegante com os itens da Castor que chegaram aqui em casa. Vocês acompanharam o Reels aí? Eu postei pra vocês lá no feed a transformação que teve aqui com esses itens da Castor, gente. Nossa, deu outra cara. Que conforto que deu, que aconchego. Mudou completamente, sem contar o design dos produtos, que são maravilhosos, que deu outra cara aqui pra casa. E a gente tá super feliz. Foi-se a época que as pessoas achavam que sofá-cama não seria bonito, gente. Porque olha isso aqui. Olha que coisa mais linda. Eu me surpreendi demais com esse sofá-cama da Castor. Esse aqui é o Salerno Max. E ele é casal, gente. Ele se transforma em uma cama de casal super confortável.
E ele é de dois lugares, ó, na versão sofá. E quando ele se transforma em cama, ele é cama casal, gente. E é muito fácil transformar ele em cama, né? Eu mostrei lá para vocês no Reels. E é muito bacana, gente, porque essa versatilidade, né, do móvel, que às vezes você tem um espaço pequeno igual aqui. Eu não tenho muito espaço aqui nesse quarto, né, que eu transformei num home office. E é muito bom, porque ao mesmo tempo que serve como um sofá, né, e tal, se eu precisar, né, para visitas, eu posso transformar ele em cama. Esse meu sofá-cama aqui, gente, ele tem o tecido em suede e ele é na cor cinza, tá? Mas a Castor disponibiliza esse modelo também com outros tecidos e outras cores também, caso assim vocês desejem. Ele é muito, muito confortável, tanto como sofá como cama. Ele tem as almofadas removíveis, super macias, olha isso. Muito confortável. Elas têm zíper para você tirar, precisar, né? É, higienizar a capa aqui é super tranquilo, então isso eu achei bem bacana. E compõe aqui de quatro almofadas, né? São duas atrás maiores e duas menores aqui na frente, que dá todo esse aconchego no sofá, né? Que fica bem bacana. Esse sofá-cama da Castor é a solução perfeita, né? Para quem gosta de ter essa versatilidade e conforto em um móvel só e sem ocupar muito espaço, né? Ideal para quem tem apartamento, ele se encaixa perfeitamente em lugares pequenos, né? E sem contar que conta com a qualidade indiscutível da Castor, né, gente? Com 60 anos de tradição, a Castor é líder de mercado e amplamente reconhecida por sua qualidade, conforto e inovação tecnológica. Então é uma marca que pode confiar, que é uma marca que sempre, né, quer trazer a qualidade e conforto nos seus produtos, né? E além desse sofá-cama maravilhoso da Castor, a gente também pode contar com essa poltrona maravilhosa, que é a poltrona Costela Lux. Ela é linda, gente. Olha esse design, que coisa mais linda. Muito, muito confortável. Parece que abraça a gente. Olha só como é macio, gente. Muito gostosa, bem acolchoada e muito moderna, né? Eu achei assim, que ela deixa qualquer ambiente com elegância. E ela é fabricada, gente, com madeiras robusta, maciça. Olha só, conta com os pés de ferro e ela também aguenta aí, né? Suporta até 180 quilos. E essa poltrona fica linda em qualquer ambiente, gente. De lá eu já parti aqui para a sala. Olha a sala como ficou aconchegante com ela, gente. Ai, eu amei. Na minha sala não caberia as duas, então coloquei uma lá e a outra aqui na sala. E ficou um cantinho super gostoso para assistir TV, para ler. Trouxe mais aconchego, né, aqui para a sala. E eu simplesmente amei. O Cláudio falou que esse cantinho já é dele. Então vocês viram aí que além de colchões maravilhosos que a Castor tem, tem também móveis, gente, poltronas, sofás, sofá-cama. Então é bem bacana vocês darem uma olhada lá no site deles, que tem uma imensa variedade de produtos Castor com muita qualidade para vocês. Se vocês gostaram também do sofá-cama, da poltrona e querem adquirir, gente, olha só, a gente tem cupom de desconto exclusivo, que é Letícia Veloso S10, e vocês ganham 10% de desconto, tá? Tô deixando o site também aqui da Castor para vocês entrarem lá e tem uma variedade de produtos, tem sofás, poltronas, colchões, muitos outros itens lá na loja para vocês aproveitarem. E eu tô simplesmente assim muito feliz porque trouxe um aconchego para minha casa. E ter os produtos da Castor da nossa casa, gente, é realmente um sonho, porque é confortável. A gente quer ficar só aqui, ó, só aproveitando. Então já corre lá no site, tá aí para vocês. Clica aqui, já corre lá para conferir e adquira os produtos vocês também, que vocês vão gostar demais, que a qualidade e o conforto são assim indiscutíveis de verdade.